corpos giram como helicópteros. Desaparafusadas hélices, a força foi a forca de Hércules. Quem vai dar a letra? Morcego, borboleta. Quem vai dar o tempo? O mundo ou a ampulheta? Quem vai dar a luz? A mãe ou a profeta? Cobra que não anda, tá de saco cheio, tá com medo do que veio. Quem não pode com mandiga não carrega pra doar. Quem não tem nenhum na mão pode dar dois pra voar. Quem vai dar a letra? Morcego, borboleta. Quem vai dar o tempo? O mundo ou a ampulheta? Quem vai dar a luz? A mãe ou a profeta? Cobra que não anda, tá de saco cheio, tá com medo do que veio. Quem não pode com mandiga não carrega pra doar. Quem não tem nenhum na mão pode dar dois pra voar. De acordo com os nossos corpos. Os nossos corpos giram como helicópteros. Desaparafusadas hélices, a força foi a forca de Hércules. Quem vai dar a letra? Morcego, borboleta. Quem vai dar o tempo? O mundo ou a ampulheta? Quem vai dar a luz? A mãe ou a profeta? Tá de saco cheio, tá com medo do que veio. Quem não pode com mandinga não carrega pra atuar. Quem não tem nenhum na mão pode dar dois pra voar.